Leila Hatami, atriz iraniana de 39 anos, foi júri do último Festival de Cinema de Marrakech. É filha de um realizador e de uma atriz, mas nem sempre quis seguir as pisadas da mãe, apesar de se ter estreado na televisão aos 19 anos num papel secundário. Começou por estudar Engenharia Eletrónica em Lausanne, na Suíça, depois decidiu-se pela literatura francesa. Acabou os estudos, regressou ao Irão. Em 1996, decidiu enverdar pela carreira de atriz. O seu papel em A Estação Deserta valeu-lhe o galardão de melhor atriz no 26º Festival de Cinema de Montreal. Já em 2011, recebeu o Golden Bear no Festival de Cinema de Berlim e uma separação do realizador Asghar Farhadi, película candidata ao Oscar de Melhor Filme Estrangeiro. Temos todos a ideia de que a censura está presente no Irão e de como é difícil rodar um filme. Que impacto tem a censura no Irão em termos de produção cinematográfica? Na realidade, a indústria do cinema foi sempre confrontada com uma regulamentação, fronteiras definidas previamente. É preciso saber trabalhar com estas limitações. Sempre foi assim e as pessoas estão habituadas a isso. Estas limitações devem-se ou à censura ou às mudanças políticas que afetam as decisões editoriais artísticas, mas deparámo-nos sempre com elas. Não é algo novo. Os realizadores iranianos trabalharam com estes métodos desde sempre. Às vezes, estas limitações são mais duras, outras menos, mas quem faz cinema conhece as técnicas para contornar estas barreiras quando não concorda completamente com elas. Muitas vezes isto pode apelar a uma maior criatividade. O filme d'ouverture, c'était un film avec une ouverture artistique. O filme de abertura do Festival de Marrakech num país muçulmano foi muito ousado. Seria possível mostrar um filme como este no Irão? Eu tenho um sentimento bom sobre isto. Quando vejo uma sociedade cuja religião é o Islão e que poderia permitir que algumas cenas íntimas fossem mostradas nos filmes, nas salas de cinema, falo de cenas que normalmente não veria numa sociedade islâmica. Seria para mim agradável e agradeceria isso. Mas não tenho pensamentos de inveja, não digo, oh, porque é que não temos isto? Esta não é realmente a primeira coisa que me vem à mente. No entanto, é excelente ver esta mudança e diversidade, testemunhar a tolerância cultural, o multiculturalismo e ideias diferentes no mundo islâmico. É um prazer. Como é ser atriz no Irão? É uma profissão reconhecida no país? Eu penso que, no passado, a profissão talvez não fosse levada muito a sério. Ao contrário de outros países do mundo, levámos algum tempo a perceber o estatuto artístico da profissão e a dar-lhe o seu verdadeiro valor. Isso aconteceu com algum atraso. Mas agora posso dizer que os atores têm um lugar importante na sociedade há 20 anos, particularmente nos últimos 10. Na indústria cinematográfica, a representação e os atores foram subestimados no passado. Eram normalmente vistos como secundários e menos influentes, comparando com os realizadores, produtores ou argumentistas. Hoje têm um papel importante e sério aos olhos de todas as pessoas no Irão. O filme em que participa é candidato a um Oscar. Se vencesse, que mensagem poderia transmitir ao Irão? A primeira coisa em que penso é no povo iraniano. Ficaria muito feliz. A liberdade artística não deve ser posta em causa. Tem algum conselho sobre a forma como esta questão deve ser tratada no seu país? Liberdade artística?
Não tenho um conselho específico. Eu sou deste país, sou do mesmo povo. Acredito que o nosso povo é inteligente e consegue exprimir os seus pensamentos artísticos muito bem.